A arte pode, em determinados contextos, ter uma função social muito importante. Também cabe à arte questionar, promover reflexões coletivas profundas, trazer à tona os nossos equívocos e fracassos enquanto sociedade. 1000 litros de preto, a maré está cheia, é sobre isso. Uma performance de Lucimélia Romão sobre o extermínio sem precedentes do povo preto no Brasil. Marcos Vinícius da Silva, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Tiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Wanderson Santos, sexo masculino, 15 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva Serrano, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves Domingos Júnior, sexo masculino, 20 anos, homicídio policial. Wesley Castro Rodrigues, sexo masculino, 25 anos, homicídio policial. Roberto Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Carlo Eduardo Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Cleiton Correia de Souza, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Igor Silva Oliveira, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Davidson Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilker Tiago Correia Osório, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Agenor Vitalino dos Santos Neto, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Bruno Pires do Nascimento, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Nome das Virgens, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Basto dos Santos, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Ana Paula Gonzaga dos Santos, sexo feminino, 20 anos, homicídio policial. Ed Joy, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Samuel Duarte dos Santos Fernandes, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Edson Rogério da Silva, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Paulo Alexandre Gomes, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Meudes de Freitas, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo Filho, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial.
José Nunes, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Jardel Silva de Oliveira, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Ronaldo Procópio Alves, sexo masculino, 30 anos, homicídio policial. Fábio Ferreira da Silva, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Rodrigo Isaac dos Santos, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Anderson Gomes da Silva, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Bruno Diego Adorno, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Murilo de Moraes, sexo masculino, 19 anos, Marcos Paulo Soares Canuto, sexo masculino, 2 anos, homicídio policial. Rafael Souza de Abreu, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Emily Caetano Costa, sexo feminino, 9 anos, homicídio policial. Paulo Roberto de Oliveira, sexo masculino, 11 anos, homicídio policial. Anderson de Oliveira Pereira, sexo masculino, 13 anos, homicídio policial. Marcelo Cândido de Jesus, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Valdevino Miguel de Almeida, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Leandro Santos da Conceição, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Paulo José da Silva, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Marco Antônio Alves da Silva, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Fábio Pinheiro Lau, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Cláudio Feliciano, 28 anos, homicídio policial. Kleber Alves, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Marcos Vinícius da Silva, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Tiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Wanderson Santos, sexo masculino, 15 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva Serrano, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves Domingos Júnior, sexo masculino, 20 anos, homicídio policial. Wesley Castro Rodrigues, sexo masculino, 25 anos, homicídio policial. Roberto Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Carlo Eduardo Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Cleiton Correia de Souza, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Igor Silva Oliveira, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Davidson Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilker Thiago Correia Osório, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Vitor Amorim de Araújo,
sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Agenor Vitalino dos Santos Neto, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Bruno Pires do Nascimento, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Gomes das Virgens, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino. Marcos Vinícius da Silva, sexo policial. 14 anos, homicídio policial. Kaique Thiago da Souza, 16 anos, Ana Paula Gonzaga dos Santos, 20 anos, Ed Joy, 26 anos, Wilton Neves Domingos, Samuel Duarte dos Santos, 20 anos, sexo masculino, 17 anos, Wesley Castro Rodrigues, sexo masculino, Edson Rogério da Silva, homicídio sexo masculino, 29 anos, Roberto Silva de Souza, sexo masculino, Paulo Alexandre Gomes, homicídio policial, sexo masculino, 23 Carlo anos, Eduardo Silva policial. De Souza, sexo masculino, 16 anos, sexo masculino, 21 anos, homicídio Cleito policial. Correia de Souza, Marcos Rebelo Filho, 18 anos, sexo masculino, 26 anos, homicídio. Igor Silva Oliveira, José masculino, Nunes, 23 sexo anos, masculino, homicídio policial. 22 anos, homicídio Presley policial. Santos Gonçalves, Jardel Silva masculino, de Oliveira, sexo anos, masculino, 16 anos, homicídio policial. Eduardo César, Ronaldo Procópio Alves, 26 anos, homicídio policial. Anos, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, Fábio Ferreira da Silva, 16 anos, sexo masculino, 21 anos, homicídio. Davidson Lopes Ferreira, Rodrigo sexo masculino, 26 anos, sexo homicídio policial. 17 anos, Wilker Thiago Correia Osório, Anderson Gomes da Silva, 29 sexo masculino, homicídio 23 policial. Anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Silva, Adorno, sexo masculino, 28 anos, 17 homicídio policial. Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 19 anos, homicídio policial. Marcos Paulo Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, homicídio Rafael policial. Souza de Abreu, Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio Emily policial. Caetano Costa, João Luiz feminino, Pereira Rodrigues, anos, sexo masculino, policial. 21 anos, Paulo Roberto de Oliveira, sexo masculino, Adriano de Souza Guimarães, policial. Sexo masculino, Anderson de Oliveira Pereira, policial. Sexo masculino, Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 Marcelo anos, homicídio policial. De Jesus, sexo masculino, Agenor Vitalino dos Santos Neto, policial. Sexo masculino, Valdevino 19 anos, Miguel homicídio de Almeida, policial. Sexo masculino, 14 anos. Bruno Pires do Nascimento. Leandro sexo Santos masculino, da Conceição. 19 anos, sexo homicídio masculino. Policial. 17 anos. Homem das Virgens. Policial. Sexo masculino. Paulo 18 José anos, da Silva. Homicídio sexo policial. Masculino. 18 anos. Natanael de Jesus Costa. Marco sexo Antônio masculino. Alves da Silva. 17 anos, homicídio policial. 19 anos. Homicídio Rodrigo policial. Martins de Oliveira, Fábio Pinheiro, sexo masculino, 17 anos, masculino, homicídio policial. Anos, homicídio policial. Kaique Cláudio Feliciano, Santos, sexo masculino, 28 anos, 16 anos, homicídio policial. Kleber Alves, sexo masculino. Ana Paula Gonzaga dos Santos, policial. Sexo feminino. Marcos Vinícius da Silva, sexo masculino. 14 anos, homicídio policial. Ed Joy, sexo masculino. Tiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Samuel Duarte dos Santos, Wanderson Santos, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre Rogério da Silva, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves Paulo Domingos Alexandre Júnior, Gomes, sexo masculino, 20 anos, 23 anos, Wesley Castro Rodrigues, sexo masculino, 25 anos, 21 anos, homicídio policial. Roberto Rebelo de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial.
José Eduardo Nunes, Silva de sexo Souza, masculino, sexo masculino, 22 anos, 16 anos, homicídio homicídio policial. Jardel Cleito Silva de Correia Oliveira, de sexo Souza, masculino, sexo masculino, 16 18 anos, homicídio policial. Ronaldo Procópio Oliveira, Oliveira, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Rodrigo Isaac dos Eduardo Santos, César, sexo masculino, 17 anos, 26 anos, policial. homicídio policial. Anderson Gomes da Silva, Rodrigo sexo Lima da masculino, Silva, sexo 23 masculino, anos, 16 homicídio anos, policial. homicídio policial. Bruno Diego Adorni, Davidson sexo Ferreira, 17 sexo anos, masculino, homicídio 26 policial. anos, homicídio Murilo policial. de Moraes Ferreira, Wilker sexo Thiago masculino, Correia Osório, 19 sexo anos, masculino, homicídio policial. 29 anos, Marcos homicídio Paulo policial. Soares Canuto, sexo Jailton masculino, Vieira da 18, Silva, homicídio sexo policial. masculino, 28 Rafael anos, Souza homicídio de Abreu, policial. sexo masculino, Everson 16 Pereira anos, dos homicídio Santos, policial. sexo masculino, Emily 27 Caetano anos, Costa, homicídio sexo policial. feminino, 9 anos, Ricardo homicídio Vilas policial. Boas Silva, Paulo Roberto de sexo Oliveira, masculino, 27 masculino, anos, homicídio 11 anos, policial. homicídio policial. Jefferson Pereira dos Anderson Santos, de sexo Oliveira masculino, Pereira, 22 sexo anos, masculino, homicídio policial. 13 anos, homicídio João policial. Luiz Pereira Rodrigues, Marcelo sexo Cândido masculino, de Jesus, 21 anos, sexo homicídio masculino, policial. 14 anos, Adriano homicídio de policial. Souza Guimarães, sexo Valdevino masculino, Miguel de 21 Almeida, anos, homicídio sexo policial. masculino, 14 anos. Vitor Amorim de Homicídio Araújo, policial. sexo masculino, Leandro 19 Santos da anos, Conceição, homicídio policial. sexo masculino, 17 anos. Agenor homicídio Vitalino policial. dos Santos Neto, Paulo José da sexo Silva, masculino, sexo 19 masculino, anos, homicídio 18 policial. anos, homicídio policial. Marco Antônio Bruno Alves Pires da Silva, do Nascimento, sexo masculino, sexo 19 masculino, anos, 19 anos, policial. homicídio policial. Fábio Pinheiro Homem das Lau, Virgens, sexo masculino, 18 17 anos, homicídio policial. Cláudio Feliciano Natanael de Jesus 28 Costa, anos, sexo homicídio masculino, policial. 17 Kleber anos, Alves, homicídio policial. sexo masculino, 23 Rodrigo anos, Martins de homicídio Oliveira, policial. sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Basto dos Marcos Santos, Vinícius sexo da Silva, masculino, sexo masculino, 16 14 anos, homicídio policial. Tiago de Ana Souza, Paula sexo Gonzaga dos masculino, Santos, 14 sexo anos, homicídio feminino, policial. 20 anos, homicídio Wanderson policial. Santos, sexo masculino, 15 Ed anos, Joy, homicídio sexo policial. masculino, 22 Rodrigo anos, Alexandre homicídio da Silva policial. Serrano, sexo masculino, Samuel Duarte 26 dos Santos anos, Fernandes, homicídio policial. sexo masculino, Wilton 17 Neves anos, Domingos homicídio Júnior, policial. sexo masculino, 20 Edson anos, Rogério da homicídio Silva, policial. sexo masculino, Wesley 29 Castro anos, Rodrigues, homicídio sexo policial. masculino, 25 anos, Paulo homicídio policial. Alexandre Gomes, Sexo masculino, Roberto Silva de 23 Souza, anos, sexo homicídio masculino, 16 Lourdes anos, de homicídio Freitas, policial. Sexo masculino, Carlos 21 anos, Eduardo homicídio Silva de policial. Souza, sexo masculino, Marcos Rebelo 16 Filho, anos, homicídio sexo policial. masculino, 26 anos, Cleito homicídio Correia policial. de Souza, sexo masculino, José 18 anos, Nunes, homicídio sexo policial. masculino, 22 Igor anos, Silva homicídio Oliveira, policial. sexo masculino, Jardel 23 Silva de anos, Oliveira, homicídio sexo policial. masculino, 16 anos, Presley homicídio Santos policial. Gonçalves, sexo masculino, Ronaldo Procópio Alves, sexo masculino, homicídio sexo policial. masculino, 21 anos, homicídio Rodrigo policial. Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio Sexo policial. 17 anos, Davidson Lopes homicídio Ferreira, policial. sexo masculino, Anderson 26 Gomes da anos, Silva, homicídio sexo policial. masculino, 23 Wilker anos, Thiago homicídio Correia, policial. Bruno masculino, Diego Adorni, 29 homicídio, 17 anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Murilo Silva, de Moraes sexo Ferreira, masculino, sexo 28 masculino, anos, homicídio 19 policial. anos, homicídio policial. Everson Pereira Marcos dos Santos, Paulo Soares sexo Canuto, masculino, 27 sexo masculino, anos, homicídio 18 anos, policial. homicídio policial. Rafael Ricardo Souza Vilas de Abreu, Boas Silva, sexo masculino, sexo masculino, 16 27 anos, policial. homicídio policial. Emily Caetano Costa, Jefferson sexo Pereira dos feminino, Santos, sexo 9 masculino, anos, 22 homicídio anos, policial. homicídio policial. Paulo Roberto de Oliveira, João sexo Luiz masculino, Pereira Rodrigues, 11 anos, sexo masculino, homicídio policial. 21 anos, homicídio Anderson de policial. Oliveira Pereira,
Adriano de Souza Guimarães, 13 anos, sexo masculino, policial. 21 anos, homicídio Marcelo policial. Cândido de Jesus, Vitor Amorim de masculino, Araújo, 14 sexo anos, masculino, 19 homicídio anos, policial. homicídio policial. Valdevino Miguel de Almeida, Agenor sexo Vitalino masculino, dos Santos 14 Neto, anos, sexo homicídio masculino, policial. 19 anos, Leandro Santos da Conceição, sexo masculino, Bruno 17 Pires anos, do homicídio Nascimento, policial. sexo masculino, Paulo José 19 da Silva, anos, homicídio sexo policial. masculino, 18 Homem das anos, Virgens, homicídio sexo policial. masculino, 18 Marco anos, Antônio Alves homicídio da policial. Silva, sexo masculino, 19 Natanael anos, de Jesus homicídio Costa, policial. sexo masculino, Fábio Pinheiro 17 Lau, anos, homicídio sexo policial. masculino, 17 anos, Rodrigo homicídio Martins policial. de Oliveira, Cláudio sexo Feliciano, masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Alves, Basto dos Santos, sexo masculino, sexo masculino, 23 anos, 16 homicídio anos, homicídio Marcos policial. Vinícius da Silva, sexo masculino, Ana Paula 14 Gonzaga anos, dos homicídio Santos, policial. sexo feminino, Tiago 20 de anos, Souza, homicídio sexo policial. masculino, 14 anos, homicídio Ed policial. Joy, Sexo masculino, Wanderson 22 Santos, anos, sexo masculino, homicídio 15 policial. anos, homicídio policial. Samuel Duarte dos Santos Rodrigo Fernandes, Alexandre da Sexo masculino, 17 anos, 26 anos, policial. homicídio policial. Edson Rogério Wilton da Silva, Neves Domingos sexo Júnior, masculino, sexo 29 masculino, anos, 20 homicídio anos, policial. homicídio policial. Paulo Wesley Castro Alexandre Rodrigues, Gomes, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Roberto Silva de Souza, sexo masculino, 21 anos, 16 homicídio anos, policial. homicídio policial. Marcos Rebelo Carlo Filho, Eduardo sexo Silva de masculino, Souza, 26 sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. José Nunes, Cleiton sexo Correia masculino, de Souza, 22 sexo anos, masculino, homicídio 18 anos, policial. homicídio policial. Jardel Silva de Oliveira, Igor sexo Silva masculino, Oliveira, 16 sexo anos, masculino, homicídio 23 policial. anos, homicídio policial. Ronaldo Procópio Alves, Presley Santos sexo Gonçalves, masculino, sexo 30 masculino, anos, 26 homicídio anos, policial. homicídio policial. Fábio Ferreira da Silva, Eduardo sexo masculino, César, 21 sexo anos, masculino, homicídio 26 anos, homicídio Rodrigo policial. Isaac dos Santos, sexo Rodrigo masculino, Lima da 17 Silva, anos, sexo masculino, homicídio 16 policial. anos, homicídio Anderson policial. Gomes da Silva, sexo Davidson masculino, Lopes Ferreira, 23 sexo anos, masculino, homicídio 26 anos, homicídio Bruno policial. Diego Adorni, Wilker sexo Thiago masculino, Correia 17 Osório, anos, sexo homicídio masculino, 29 Murilo anos, de Moraes homicídio Ferreira, policial. sexo masculino, Jailton 19 Vieira anos, da homicídio Silva, policial. sexo masculino, Marcos 28 Paulo anos, Soares, homicídio policial. sexo masculino, Edson Pereira de Souza, sexo Rafael masculino, Souza 27 de Abreu, anos. 16 anos, Ricardo Vilas Boas Emily Silva, Caetano, sexo masculino, sexo 27 anos, 9 homicídio anos, policial. homicídio policial. Jefferson Paulo Pereira Roberto dos Santos, de Oliveira, sexo masculino, sexo masculino, 22 anos, 11 homicídio policial. Homicídio policial. João Luiz Anderson Pereira de Oliveira Rodrigues, Pereira, sexo masculino, 21 anos, 13 homicídio anos, policial. Adriano de Marcelo Souza Cândido Guimarães, de Jesus, sexo masculino, 21 anos, 14 homicídio anos. policial. homicídio policial. Vitor Amorim de Araújo, Valdevino sexo Miguel masculino, de Almeida, 19 anos, sexo masculino, homicídio policial. 14 anos, homicídio policial. Agenor Vitalino Leandro dos Santos da Neto, Conceição, sexo masculino, 19 anos, 17 homicídio anos, policial. homicídio policial. Paulo José da Bruno Silva, Pires sexo do masculino, Nascimento, 18 sexo anos, masculino, 19 anos, homicídio Marco policial. Antônio Alves da Silva, Homem das Virgens, sexo masculino, sexo masculino, 19 anos, 18 anos, homicídio homicídio policial. Fábio Pinheiro Lau, Natanael de sexo Jesus masculino, Costa, 17 sexo anos, masculino, homicídio policial. 17 anos, homicídio Cláudio policial. Feliciano, Rodrigo 28 anos, Martins de homicídio Oliveira, policial. sexo masculino, Kleber 17 Alves, anos, sexo homicídio masculino, policial. 23 anos, homicídio policial. Kaique Basto dos Marcos Santos, Vinícius sexo da Silva, masculino, sexo masculino, 16 anos, homicídio homicídio policial. Tiago de Ana Souza, Paula sexo Gonzaga dos masculino, Santos, 14 sexo anos, homicídio feminino, policial. 20 anos, homicídio Wanderson policial. Santos, sexo masculino. 15 Ed anos, Joy, homicídio sexo policial. masculino, 22 Rodrigo anos, Alexandre da homicídio Silva policial. Serrano, sexo masculino. Samuel Duarte dos 26 Santos anos, Fernandes, homicídio policial. sexo masculino, Wilton 17 Neves anos, Domingos homicídio Júnior, policial. sexo masculino, 20 Edson anos, Rogério da homicídio Silva, policial. sexo masculino, Wesley 29 Castro anos, Rodrigues, homicídio sexo policial. masculino, 25 anos, Paulo homicídio policial. Alexandre Gomes,
sexo Roberto masculino, Silva de 23 Souza, anos, sexo homicídio masculino, policial. 16 Leudes anos, de homicídio Freitas, policial. sexo masculino, Carlos 21 anos, Eduardo homicídio Silva de policial. Souza, sexo masculino, Marcos Rebelo 16 Filho, anos, homicídio sexo policial. masculino, 26 anos, Cleito homicídio Correia de policial. Souza, sexo masculino, José 18 anos, Nunes, homicídio sexo policial. masculino, 22 Igor Silva Oliveira, sexo masculino, Jardel 23 Silva anos, de Oliveira, homicídio sexo policial. masculino, 16 anos, Presley homicídio Santos policial. Gonçalves, sexo masculino, Ronaldo 26 Procópio anos, Alves, homicídio policial. sexo masculino, 30 anos, Eduardo homicídio policial. César, sexo masculino, Fábio Ferreira 26 da anos, Silva, homicídio sexo policial. masculino, 21 anos, homicídio Rodrigo policial. Lima da Silva, sexo Rodrigo masculino, Isaac 16 dos anos, Santos, homicídio sexo policial. masculino, 17 anos, Davidson Lopes Ferreira, sexo masculino, Anderson 26 Gomes da anos, Silva, homicídio sexo policial. masculino, 23 Wilker anos, Thiago homicídio Correia policial. Osório, sexo Bruno masculino, Diego Adorno, 29 anos, sexo masculino, homicídio 17 policial. anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Murilo Silva, de Moraes sexo Ferreira, masculino, sexo 28 masculino, anos, homicídio 19 policial. anos, homicídio policial. Everson Pereira Marcos dos Santos, Paulo Soares sexo Canuto, masculino, 27 sexo masculino, anos, homicídio policial. homicídio policial. Rafael Ricardo Souza de Vilas Abreu, Boas Silva, sexo masculino, 16 anos, 27 anos, policial. homicídio policial. Emily Caetano Costa, Jefferson sexo Pereira dos feminino, Santos, sexo 9 masculino, anos, 22 homicídio anos, policial. homicídio policial. Paulo Roberto de Oliveira, João Luiz sexo Pereira masculino, Rodrigues, 11 anos, sexo masculino, homicídio 21 policial. anos, homicídio Anderson de policial. Oliveira Pereira, sexo Adriano de masculino, Souza Guimarães, 13 anos, sexo homicídio masculino, policial. 21 anos, homicídio Marcelo policial. Cândido de Jesus, Vitor Amorim sexo de masculino. Araújo, 14 sexo masculino, 19 anos, Ó o rasante, ó o rasante, ó o rasante. Agenor Vitarelli, Fernando Luiz de Paula, sexo masculino, idade 14 anos, causa da morte, homicídio policial. Pau tá quebrando no jaca, papai. Aquele homem que ele caiu lá no canto. Benjamin Novaes, sexo masculino, idade 2 anos, causa da morte, homicídio policial. Emily Sofia Mariel, sexo feminino, idade 3 anos, causa da morte, homicídio policial. Lucinéia dos Santos, sexo feminino, idade 23 anos, causa da morte, homicídio policial. Maria Eduarda, sexo feminino, idade 13 anos, causa da morte, homicídio policial. Lucas Faria Canuto, sexo masculino, idade 13 anos, causa da morte, homicídio policial. Alisson de Santana, sexo masculino, idade 15 anos, causa da morte,
homicídio policial. Rodrigo de Oliveira, sexo masculino, idade 17 anos. Causa da morte, homicídio policial. Lucas Caldas de Almeida, sexo masculino, idade 13 anos. Causa da morte, homicídio policial.